Fala galerinha, tudo bem com vocês? Aqui é o FG trazendo hoje o dia 1000G de Nostalgic Twain. Um jogo com 32 conquistas valendo 1000G. E dá pra gente fazer de 50 minutos a uma horinha, bem tranquilo, bem bacana. O jogo não tem conquistas perdíveis, então é super tranquilo. A gente vai iniciar aqui no modo livre. Movimentação do personagem padrão, analógico esquerdo para movimentar. Para correr é com LB, então vamos usar bastante o botão de correr. Entrando aqui no trem, nós vamos pegar a primeira nota. Estão esses orbes azuis aí, meio iluminados. Cada um deles que a gente pega, a gente tem uma conquista. Serão 24 notas que vamos coletar. E aí, aqui dentro da estação vai ter mais uma nota. Saindo da estação à direita, depois do hidrante, vai ter mais uma nota. E agora à direita da estação, em frente ao quarto de avisos, vai ter outra nota. Um pouco mais à direita, em frente à placa, vai ter outra nota. Agora vamos subir ali pelo caminho, pela estrada. E na esquerda tem uma escada, a gente vai subir. Uma escadaria bem grande. Vamos subir até o topo. Para pegar mais duas notas aqui em cima. Tem uma logo aqui na direita. E a outra mais para a esquerda, lá no final, perto do banco. E agora vamos voltar e vamos descer. Descendo a escadaria, vamos para a esquerda. E aí terão mais duas notas aqui. Uma em frente à casa. E outra perto dos tubos. Agora vamos voltar lá para a cidade. Então vamos indo aqui pela esquerda, em frente às placas aqui. Vai ter uma pilha de pneus e aqui do lado tem mais uma nota. Um pouco antes do carrinho. Agora aqui na frente dessa loja vai ter mais uma nota. Continuando aqui pela cidade, em frente a outra loja vai ter mais uma nota. Aqui em frente à livraria vai ter outra nota. Agora vamos para trás da estação de trem. A gente vai atravessar pelo trilho. E vamos ali na direção daquele lago, daquele matagal ali. Tem um caminho aqui no meio e vai ter uma nota bem escondida por aqui. Agora vamos voltar e vamos para a direita, na direção do mar. E aqui no cais vai ter outra nota. Agora vamos seguir aqui pelo trilho do trem. Vamos atravessar aqui por essa ponte. E vamos para a direita, na direção da praia. Vamos ter outra nota aqui na praia, na areia. Agora vamos voltar um pouco. E aqui na frente das estátuas vai ter mais uma nota. Agora vamos seguir este caminho, essa estrada. E aqui virando para a direita, a gente vai ter mais uma nota em frente ao quarto de aviso, neste caminho. Seguindo o caminho aqui, vamos para a direita. E aqui perto do poste, vai ter outra nota.
Agora vamos seguir esse caminho aqui pela direita, por trás aqui. O caminho da montanha, a gente vai subir por essa trilha. E vamos ter mais uma nota aqui em cima. Continuando a trilha, vamos descer agora. E vamos ter mais uma nota ali perto do rio. Agora vamos para a esquerda, passando por baixo da ponte. Vamos seguindo esse caminho, essa estrada de asfalto. E aqui na esquerda, no meio da plantação de arroz, tem mais uma nota. Seguindo a estrada. Em frente à cabaninha ali, vai ter mais uma nota. E agora a última vai estar ali na frente daquela placa. Essa é a última nota que vamos coletar. Agora a gente pode ir para o menu principal apertando Y. E regressar para Pantala de início. Agora vamos iniciar um novo jogo. Assim que iniciar, a gente pode pular os diálogos com A, então apertando sempre o A rapidamente para pular todos os diálogos para ser mais rápido. E agora aqui é o modo história. Aqui a mecânica é um pouco diferente, a gente precisa usar o RT para mostrar onde estão as esferas que temos que coletar. Então a gente aperta RT e aí vai mostrar sempre essas esferas brancas aí no chão. A gente passa em cima delas, daí vai exibir um diálogo, é só ir pulando tudo. Então terão vários dessas esferas brancas aqui. As que a gente já coletou, elas vão ficando meio azulzinho, então não tem como se perder. E aí eu vou deixar aí tudo na ordem certinho para vocês acompanharem. Já deixem aquele like, se inscrevam no canal e eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.
Thank you.
Thank you.